mostrar que, assim, a maioria dos pais já perderam as mães, inclusive a minha, que eu perdi quando eu tinha 9 para 10 anos. Aí eu queria mostrar que o Dia das Mães não é para você se sentir triste, porque ela morreu de carne, mas o sentimento por ela tem que continuar existindo. Por isso eu até dancei com isso aqui, ó. Foi o coração que a minha mãe me deu de herança. Antes dela morrer, ela me deu esse coração. Aí eu durmo com ele, acordo com ele. Eu chamo ele de mãe. Aí assim, ele tem um grande valor sentimental pra mim. Não sei o que eu faço se eu não tiver ele, mas eu queria mostrar assim, que você não pode nunca assim, ficar triste. Tem que ficar emocionado e alegre. Por quê? Ela deve estar sempre olhando pra você. Principalmente quando você demonstra que você não é ela. Obrigado.